Curiosidades animais que quase ninguém sabe. Número 1. O olho do avestruz é maior que o próprio cérebro. Número 2. O elefante é o único mamífero que não consegue pular. Número 3. As girafas têm a mesma quantidade de vértebras no pescoço que os humanos, só que cada uma pode medir mais de 25 centímetros. Número 4. O pinguim imperador pode passar mais de 15 minutos embaixo d'água sem respirar, e ainda mergulhar a 500 metros de profundidade. Número 5. As corujas não conseguem mover os olhos, por isso giram a cabeça até 270 graus. Número 6. O camaleão não muda de cor só para se camuflar. Ele também faz isso para demonstrar humor e temperatura corporal. Número 7. As formigas não têm pulmões. Elas respiram por pequenos orifícios espalhados pelo corpo. Número 8. O sapo roxo da Índia vive a maior parte da vida escondido debaixo da terra. E só aparece por 2 semanas no ano, durante a época de acasalamento.